Bom, boa tarde a todas e a todos. É com muita satisfação que nós estamos aqui em mais um Festival do Conhecimento. Hoje a gente vai estar aqui com um painel que a gente vai conversar sobre os 30 anos do Instituto Cervantes, que é nosso parceiro na ação de extensão Encontros Internacionais. Os brasileiros, entre outros hispanos, que já temos aí uma caminhada, né, de uma já a terceira edição do curso nessa ação de extensão. A segunda edição não remota, né, não presencial, e nós temos o apoio, além do Instituto do Instituto Cervantes, aqui na UFRJ, nós temos aqui na nossa UFRJ, nós temos o apoio do Instituto de Planejamento Urbano e Regional, da qual eu sou professora, né, e do Instituto de Relações Internacionais e Defesa, que é a professora Sandra Becker, que é também uma das coordenadoras, apoia, está aqui também presente. E o professor Ricardo Marinho, que é do Instituto Delvec, também, né, que é nosso companheiro aqui desde o início dessa nossa jornada. Então, eu também gostaria de comunicar aos presentes que as inscrições para o Instituto Cervantes já digo. Do Instituto Cervantes, não, desculpa, porque eu li de novo. Para o Festival do Conhecimento, estão abertas, são gratuitas. Depois eu pediria para o apoio técnico colocar o link de inscrição, que há um link de inscrição, e quem desejar o certificado sobre essa conversa aqui hoje e as demais que virão. Tem que se inscrever nesse link, que é o link oficial do Festival do Conhecimento da UFRJ. Agradeço a acolhida, porque para a gente estar aqui, a gente passou por uma avaliação dos nossos pares, os nossos colegas técnicos administrativos na área da educação, em especial agradeço, que trabalham na extensão, né, enfim, a Bárbara, a Renata, enfim, são muitos, o Rafael, a Andréia, são muitos e muitos dos servidores aqui da UFRJ para tornar viável todo esse festival, além da participação dos alunos, professores e dos demais que estão nos assistindo e também colaboram com as ações de extensão, de ensino e de pesquisa da nossa instituição, né? Bom, dito isso, eu chamo agora, né, o diretor do Instituto Cervantes, está aqui no Rio de Janeiro, o Antônio Maura. Já agradeço desde já a acolhida para participação. Chamo também a Aline, que é a coordenadora, Aline Pereira, que é a coordenadora cultural do Instituto Cervantes, a professora Sandra Becker, que é a nossa colega aqui, que eu já mencionei, o professor Ricardo Marinho. E agora eu chamo também as nossas extensionistas, que irão fazer daqui a pouco as perguntas para o Maura, né, o diretor, e para a Aline, a coordenadora cultural. Nós temos aqui hoje com a gente a Miriam Padilha. Tudo bem? Pode falar. Boa noite, todo mundo. Prazer estar aqui conversando. Boa noite. Fala qual o curso que você é, que agora me passou. Então, eu sou graduanda em História da Arte, terminando esse ano a graduação em Belas Artes. Muito bem. Mariana Valença, pode Oi, dar aqui boa um oi, falar noite. o curso. Eu sou graduanda de Arquitetura e Urbanismo aqui da UFRJ. Estou no segundo período. Obrigada.
E no nosso apoio técnico tem a Juliana Salles e a Márcia Lopes, que são do curso de Gestão Pública para o Desenvolvimento Econômico e Social, da qual eu faço parte, é o curso de graduação dentro do IPUR. E aí, então, assim, acho que eu apresentei todo mundo sem maiores delongas. A gente vai ficar agora numa tela, né, com o professor, com Maura, né, com o diretor Maura, e aí vai entrando assim à medida do que as pessoas vão fazendo as perguntas, né, nessa conversa aqui que a gente vai ter agora. Bom, então, a Miriam, né, fica aqui também com a gente para fazer a primeira pergunta aqui para o Mauro. Oi, tudo bem, Antônio? Boa noite. Boa noite. Então, a primeira pergunta que eu vou fazer é relacionada ao aniversário de 30 anos do Instituto. Eu queria saber como você vê a trajetória do Instituto Cervantes desde a sua fundação e o que significa para você esse marco dos 30 anos de existência do Instituto. Tudo bom. Bom, realmente sim, o Instituto Cervantes foi uma longa invenção, como toda coisa que afinal tem sucesso, tem muito trabalho atrás, né? Muita preparação. Eu acho que é muito importante o Instituto Cervantes, porque tem perto de 86 centros no mundo todo, né? Centros que têm essas três, vamos dizer, três patas, diria, como uma cadeira, não? Uma cadeira simples, não é? Que seria a parte, digamos, da acadêmica, do ensino do espanhol, a parte cultural, que é a mostra, digamos, da cultura espanhola e pan-hispânica, e também a terceira parte, que seria a parte da biblioteca, do acervo, digamos, de livros e documentos. Então, esse foi um pouco o projeto do Instituto Cervantes no começo. O Instituto Cervantes nasceu no ano 1991 e surgiu num dos primeiros governos do presidente Felipe González e sendo ministro na época de Assuntos Exteriores Francisco Fernández Ordóñez, como um projeto que utilizou ao começo as antigas casas de Espanha que tinha e consulados em grandes partes do mundo, não em todas, no Brasil, por exemplo, não existia na época, em 1991, nenhum centro de Cervantes, mas começaram com esses pequenos rudimentos e foram avançando. Eu lembro, por exemplo, para que a gente tenha uma ideia, que no ano 1983, eu era professor da Universidade de Ceará, eu tinha apenas 27 anos, 28 anos. E uma visita que eu fiz a Brasília, conheci o embaixador de Espanha, em Brasília, que se chamava, ademais eu lembro o nome, Miguel da Soro, e ele me viu tão jovem e com tanta vontade de fazer coisas, que ele me pediu que fizesse um informe sobre a situação do espanhol no Brasil. Então eu peguei essa empresa como se fosse, eu não dizer, como se tivessem me dado uma missão especial para descobrir o Saara, uma terra desconhecida, né? Então eu viajei por conta da embaixada, fui para São Paulo, falei com o maior hispanista que tinha em São Paulo, o professor García Morejón, e depois estive em Bahia, onde tinha uma casa de Espanha, Fortaleza, onde eu dava aulas, que apenas se tinha movimento espanhol, e elaborou um informe na época, nos anos 83, 85, que entreguei ao embaixador Aldassoro. Três anos depois, quando eu voltei para a Espanha e tive que me procurar a vida para buscar, procurar trabalho em um escritório de cultura hispânica, se chamava, ou então seria Instituto de Cultura Iberoamericana, ISI, e me encontrei justamente esse documento que eu tinha elaborado, mas transcrito a outro papel, e evidentemente sem assinatura, porque os documentos das embaixadas não levam assinatura. É o próprio embaixador que assina todos os documentos. E assim, muito, muito curioso, no ano 85, que já o governo espanhol contemplava o Brasil como possibilidade, né? Não me deram um emprego que eu procurava, mesmo ter feito o informe,
Mas você sabe como é a vida, você continua procurando, procurando. Olha aí, agora estou dirigindo o Instituto Cervantes em Rio de Janeiro, que estou recebendo o pago daquilo, que ninguém sabe, mas estou, me sinto como recebendo o pago daquilo, né? Daquele trabalho que começou nessa época. Portanto, eu acho que a partir de 1985, 86, estava já na mente dos políticos espanhóis começar com a criação de um grande instituto que pudesse estender a língua e cultura espanhola. Depois, realmente, oficialmente, se criou em 1991 e, 10 anos depois, já chegou com uma forma muito mais específica ao Brasil. Já com toda uma estrutura, primeiro foi um instituto em São Paulo, depois se irradiou a Rio de Janeiro, Brasília, depois chegou Belo Horizonte, depois apareceram os centros de Porto Alegre, Florianópolis, que desapareceu, Curitiba, Belo Horizonte, e agora somos uma grande rede de Cervantes, de 8 Cervantes distribuídos no Brasil. Mas sempre com essas 3 grandes, vamos dizer, bases, columnas, não é? A columna acadêmica do ensino de espanhol e também a garantia de dar as provas mais... diplomas realmente mais válidos que tem na língua espanhola, que o diploma da língua espanhola para estrangeiros, essa acreditação que vale qualquer universidade de fala hispana, tanto na Argentina, México, a própria Península Ibérica, e, aliás, também uma credibilidade e uma acreditação dos professores que trabalham para os Cervantes. Isso é parte acadêmica. Na parte, digamos, cultural, nós apostamos por uma linha pan-hispânica, porque nós, como se diz em Espanha, não somos mais papista que o Papa. Quer dizer, nós não vamos a querer ser mais importantes que a Real Academia Espanhola. E se a Real Academia Espanhola considera que todas as línguas, todos os países que falam a língua espanhola falam a mesma língua, nós adotamos essa política. Qualquer palavra que apareça em qualquer lugar de fala hispânica, aunque seja regional, mas seja aceitada pela comunidade de lá, argentina, boliviana, ou que seja, automaticamente aceitada pelo dicionário da Real Academia Espanhola. Quer dizer que aí você encontra todas as palavras que se falam em espanhol no mundo. Por lo tanto, nossa cultura é uma cultura pan-hispânica. Nós somos filhos de Cervantes, mas também de Borges, de Octavio Paz e também de, vamos dizer, de Cortázar, de qualquer escritor, agora não estou lembrando nomes, mas tem muitos e muitos deles falamos em estes encontros do brasileiro, entre outros hispanos. Que para dizer verdade, o brasileiro, entre outros hispanos, é uma das frases de Gilberto Freire. E Gilberto Freire foi o grande hispanista brasileiro, porque realmente essa é a nossa missão, criar diálogos. O Cervantes não cria um ensino de um lugar para outro, não considera ignorante o aluno e ele o sabe. O Cervantes, o que tem seu ADN da sangue é o diálogo. Eu quero aprender o seu idioma, eu quero aprender seus sentimentos, eu quero conhecer sua vida e eu vou mostrar a minha. E nós vamos encontrar nesse enlaçamento de culturas, esse diálogo que é o nascimento de toda a grande cultura universal. Isso é o Cervantes. Só que nós estamos no lado pan-hispânico, você está no lado português, mas somos irmãos. Sempre fomos irmãos. Né? Na Península Ibérica, que foram nossos orígenes. Continuamos, não? Continuamos. Obrigada, Miriam. Obrigada a vocês, foi um prazer participar. Muito obrigada. Agora, eu chamo a Sandra, né? A Sandra que vai fazer aqui a seguinte questão. Desculpa aqui, Maura. Diga. É um prazer estar com você aqui. E falar, em especial, eu entrei ali na sala e estava ligado o ventilador lá e bateu aqui, virou meu cabelo todo, desculpem.
Então, Maura, há 20 anos os Cervantes, né, está aqui no Brasil. E há alguns anos eu e Renata em especial, me levou para aquela biblioteca maravilhosa. E a partir da biblioteca eu comecei a ver as exposições, né, que vocês também fazem, e toda a parte cultural do Cervantes. Então, eu gostaria de que você trouxesse para a gente um pouquinho dessa história do Cervantes, assim, alguns pontos relevantes ou pitorescos que marcaram a presença, ou marcam ainda, a presença do Cervantes no Rio de Janeiro nesses 20 anos. É muita coisa, não é, Sandra? Eu imagino. Obrigado pela pergunta, mas a pergunta não é fácil de responder, né? Eu posso dizer que nós, como falava antes, que nós temos as três patas, eu falei simplesmente da parte acadêmica, mas teria que falar também da parte cultural, que falei que é pan-hispânica, e a biblioteca. Você começou falando da biblioteca e realmente é importante dizer a biblioteca. Nós, ontem, tínhamos que apresentar, segunda-feira, desculpe, tinha que apresentar um seminário da Rede Arte, da Rede de Bibliotecas de Arte do Rio de Janeiro, né? É um seminário, acho que a nível nacional. E nesse seminário que me tocou inaugurar, junto com o cônsul da Espanha, eu falei que o acervo da biblioteca do Instituto Cervantes do Rio, com a aquisição da biblioteca do linguista Curi, depois, com o que nós, quando aceitamos a donação da Casa de Espanha, agora vamos aceitar a donação da escritora brasileira e de origem galego, Nelly da Pinhon, e vamos mudar o nome da biblioteca a nome de Nelly da Pinhon. Então, nós temos agora, e eu falei um pouco pelo curto, não é? Falei, acho que a biblioteca em língua hispânica mais importante, o acervo cultura hispânica mais importante que tem no Rio de Janeiro. E tinha uma professora, uma bibliotecária, não lembro que biblioteca era, e que falou, desculpe, professor, não é do Rio de Janeiro, é de todo o Brasil. Então eu fiquei calado, porque realmente a dimensão que tínhamos, eu achei que era realmente impressionante, superava o mesmo que eu pensava com minha pequena cabeça de diretor do Rio de Janeiro. Né? Não, nós temos um acervo de livros importantíssimo. Por isso eu convido a todo mundo a que nós podamos participar nessa futura biblioteca Nelly da Pinhon. Eu espero que a partir de dezembro deste ano já podamos denominar essa biblioteca Nelly da Pinhon. E realmente é isto um pouco para mim, não? Como diretor hoje, não é? Para mim é um logro importantíssimo. Não é? Nós temos a melhor biblioteca do Brasil em língua hispana, pan-hispânica. Nós temos um centro cultural e nós temos uma academia de língua, todo junto. Não é? Quer dizer que isso nos consolida como centro cultural. Agora, Avatar realmente nessa história tem muitos. Eu apenas vivi os quatro últimos anos, mas tem perto de seis, sete diretores nesta casa, não é? Antes de eu chegar. Mas, por exemplo, eu acho que não foi por acaso que eu, talvez, falei antes nessa pergunta, esse encontro com o embaixador Aldassoro, que me fez fazer uma viagem pelo Brasil para informar sobre como estava o espanhol no Brasil, e que depois, no 2004, quase 10 anos depois, eu fui convidado para São Paulo, que tinha a primeira inauguração, não do centro, porque já estava funcionando, mas a inauguração das atividades culturais do centro, que foi em novembro de 2004. Então, era diretor do Instituto de São Paulo, o mesmo diretor que tem agora o Instituto Cervantes de São Paulo. Quer dizer, você vai mudando cada 5 anos, e por acaso, em quase 20 anos, o mesmo diretor voltou ao mesmo lugar. Não é? Nós nos reconhecemos e ele falou, oh, você esteve faz 20 anos, eu esteve faz 20 anos. Então, nessa época, realmente tinham muito interesse, na época, a direção dos Cervantes, em criar toda uma rede de centros no Brasil. E mesmo esteve a ponto de ser convidado para vir ao Brasil, mas
por alguma razão, eu pensei, ainda não me chegou o meu momento, vou esperar. O momento em que se estabeleceu praticamente os 8 institutos que estamos agora vivendo no Brasil, né? Cada um deles com suas peculiaridades, com seus problemas, quer dizer, porque um Cervantes é um monte de problemas que você tem que resolver dia a dia, né? Desde um problema de água que tem uma pequena inundação que tem que cobrir, a um problema de um professor que tem um problema em um momento difícil pela pandemia, qualquer coisa, você está sempre nesse lugar de apoio, de consolo e de força, né? Que tem que fazer. E depois passaram coisas, quer dizer, aqui teve diretores muito variados, teve expertos em línguas muito diferentes da brasileira, teve gente muito ligada ao Brasil, outros menos, teve momentos de mais esplendor, menos esplendor. Estivemos no começo no centro da cidade, estamos no bairro de Botafogo. Quer dizer, tem tudo uma evolução de atividades, né? Começamos com uma pequena biblioteca, agora temos, como digo, uma biblioteca significativa. Bom, acho que uma história de crescimento, né? De madurez, de crescimento, que sempre nos mantimos com muita ilusão, porque a nossa missão é tão importante, né? Esse, eu falava, esse diálogo pan-hispânico, esse encontro que vocês são testemunhos disso, né? Porque vocês estão levando todo mês a um grande escritor ou escritora latino-americana, espanhol, e vão mostrando no Brasil essas presenças hispânicas, esse hispanismo que é o que falava o nosso amigo Gilberto Freire, que tinha um grande apreço pessoal, né? Não conheci, mas tenho um grande apreço pessoal por ele, por seus livros. Estive na sua casa de Apipuco, só faz como um ano, dois anos, e realmente conheci a sua filha, realmente foi uma personalidade única. E um grande hispanista, não olvidemos isso, um grande hispanista, que para mim é importante. Além de ser o grande relator da realidade brasileira, né? Os grandes fundadores da sociologia brasileira. Você não pode falar da cultura brasileira e esquecer a Gilberto Freire. Seria um grande erro e uma grande ignorância. Obrigada. Dica. Linda, né? Linda essa trajetória, né, Renata? E Antônio, muito obrigada aí. Eu passo, então, a palavra para você de novo e tenho outra pergunta, depois eu volto. Bom, agora é a Mariana que vai fazer a pergunta. Antes, só também lembrando que o Maura acabou de falar, né? Eu esqueci de salientar, os nossos encontros são sempre as últimas quintas-feiras do mês, e a gente sempre está anunciando nas redes do Instituto Cervantes, aqui também nas redes da UFRJ, nas nossas redes, e o próximo encontro será na última quinta-feira do mês de julho, das 18h30 às 20h, é sempre esse horário, e a gente vai tratar de uma chilena, uma escritora chilena, que é a Paulina, que a gente vai tratar, tá? Então, eu passo aí a palavra para a Mariana. Boa noite, Maura. Obrigada, muito prazer por tê-lo aqui. Eu gostaria de perguntar, na verdade, pedir para você contar um pouco sobre seus estudos na qualidade de brasileirista na Espanha e na qualidade de sócio correspondente na Academia Brasileira de Letras e como também de um hispanista aqui no Brasil. Muita coisa, né? Vamos ver. Eu vou contar uma história, se você me permite, quase biográfica, porque é biográfica, né? Eu cheguei ao Brasil com 27 anos apenas, né? Estava na época procurando emprego, a Espanha não era fácil para encontrar emprego, né? Na época da minha juventude, e encontrei, eles procuravam um professor, e eu me apresentei, como sempre me apresentava em todo canto para procurar emprego, uma das visitas que eu fiz no Departamento de Relações Culturais do Ministério de Assuntos Exteriores Espanhol, né?
era o Palácio de Santa Cruz. Aí me recebeu um diretor geral, muito campechano, muito aberto, e teve uma conversa comigo que foi curiosa. Eu relato para vocês porque não deixa ser curioso. Então ele falou o seguinte: eu vi seu currículo, né? Você tem um currículo tão variopinto, né? Você fez teatro, você fez não sei o quê, você perteneceu a uma geração poética, você estudou filosofia, você estudou jornalismo, mas você não sei o quê, você tem uma coisa muito variada. Talvez se você quer ser jornalista, vão perguntar que você tem muitas mais coisas que jornalista, mas não tem tanta experiência jornalista. Se você vai querer ser outra coisa, pues va a tener otro problema. Yo tinha sido también roteirista para la radio, tinha muita coisa. Aí ele ficou olhando para mim e falou: oye, você é a pessoa indicada para elaboração. Sabe por quê? Porque as pessoas que sentam cabeça, não sei se essa expressão existe na Espanha, assentar cabeça, não. Assentar cabeça quer dizer ser equilibrado, você ter uma sensatez. Sentar cabeça é você pensar, digamos, oficialmente bem, não? Não sei se é a mesma expressão que tem aqui no Brasil. Então ele falou: se você pensa, senta a cabeça, você vai pensar com o cu. Então, é você importante que você pense realmente, seja livre como você foi, e você está preparado para ir para o Brasil. Aí cheguei ao Brasil, e esteve no Brasil, quer dizer, 3 anos, teve muita sorte, muita situação incômoda, não é? Mas quando voltei para a Espanha, eu me encontrava de novo sem emprego. Então eu abria as portas dos jornais, entrava aos ministérios, ia um lado ao outro procurando trabalho, eu sempre dizia: eu morei 3 anos no Brasil. Ou aí conheci Jorge Amado, eu conheci Eduardo Portela, eu conheci a não sei o que, outro escritor, patatim, patatá, né? E realmente eu sei muito do Brasil. Então me davam artigos, ou me davam críticas para fazer, comecei a fazer traduções, comecei a trabalhar na área da cultura brasileira, fui convidado a um encontro com Jorge Amado, fui convidado a dar uma entrevista, não sei o que. Então fui-me caminhando nesse terreno, não é? Do brasilianismo, até que um dia alguém falou: mas você é um brasilianista. É tudo bom, sou um brasilianista. Encontrei com esse nome na cabeça, né? E tudo bem, então aceitei e fui convidado para vir aqui a Cervantes enquanto brasilianista, né? Porque um brasilianista no Rio de Janeiro teria que fazer o trabalho agora contrário, que é a divulgação da cultura pan-hispânica no Brasil. E eu falei com então o diretor do Instituto Cervantes na época, o Juan Manuel Bonet, e eu falei: não, eu não vou ser hispanista no Brasil, eu vou fazer comunicador, vou traçar pontes, eu vou ser um engenheiro da cultura, vou traçar pontes entre a cultura brasileira e a cultura espanhola, entre as vozes espanholas que surgiram e apareceram no Brasil e as vozes brasileiras que vão aparecer em Espanha. Eu acho que é a minha missão. Fazer não um trabalho de diretor cultural ou um trabalho de diretor do instituto, sino ser um engenheiro cultural. Criar traços, caminhos de diálogo. Porque para mim o mais importante da cultura e da vida é o diálogo. Você com diálogo é alguma pessoa, alguma coisa. Sem diálogo você não é nada. É um solitário que não tem comunicação. O diálogo nos faz viver. Muito obrigada, Maura. Obrigada por tudo. Boa noite, gente. Obrigado. Boa noite, mas depois você volta, no final. Eu volto. Só, mas muito obrigada. Bom, vamos aqui, então. Temos mais... Agora, Maura, a gente vai pedir para você, vamos tirar você um pouquinho da tela e a gente vai conversar com a Aline sobre o papel dela, né? Vamos deixar aqui que a Sandra vai perguntar aqui para a Aline, né? A Aline, como eu falei, né, coordenadora cultural do Instituto Cervantes do Rio de Janeiro. Oi, Aline. Oi, Sandra. Boa noite.
há quanto tempo, né, a gente tem conversado, mas a minha pergunta sempre esteve aqui, ó. Um dia eu vou parar e conversar com a Aline e perguntar a ela. Você é brasileira? Nasceu no Brasil? Nasceu no Brasil? Sim, sou carioca. Carioca. E eu acabei de ouvir o Maura falando de assentar cabeça, né? E eu conheço muito esse termo porque eu sou gaúcha e lá acho que a proximidade, né, com argentino, uruguaio e tal, algumas palavras são muito assim, alguns termos e expressões são mais conhecidas, né? E aí eu te pergunto, como foi esse seu trajeto entre ser carioca, né, e ver essa parte cultural da Espanha conectada ao Brasil? Primeiro eu queria agradecer ao UFRJ e às professoras e aos alunos, né, pelo convite, pela organização do evento. Muito obrigada. Obrigada, Sandra, pela pergunta. Como o Maura também falou, né, como o Antônio comentou, é uma pergunta complicada e extensa, mas eu vou tentar resumir. Porque a minha história, na verdade, com o Instituto começou no ano passado, né? Eu aprovei o concurso público em Madrid e voltei para o Rio de Janeiro. Eu morava em Madrid, né? Morei quase 10 anos em Madrid, voltei para o Rio de Janeiro para trabalhar no Instituto Cervantes do Rio no finalzinho de janeiro do ano passado, né? Mas a minha história, na verdade, com a Espanha ou com o espanhol, né, ela começou muito antes. E, curiosamente ou não, começou através da cultura e do afeto. Então, a minha proximidade aqui no Rio de Janeiro, né, aos 13 anos de idade, na época, a cultura espanhola e hispana, ela se deu através de uma vizinha que estava fazendo um intercâmbio universitário. Ela estava num programa de pós-graduação na PUC, inclusive, colombiana. E essa vizinha, através do afeto e da cultura, porque ela trazia muita música colombiana, espanhola, boliviana, inclusive que nós não tínhamos acesso aqui no Rio de Janeiro, na época, ela trouxe para mim, né, toda essa paixão pela cultura hispana, na verdade, não era nem somente colombiana. Eu conheci muitos artistas espanhóis através dessa hispanista também, né? Por que não? Ela estudava odontologia, mas era uma amante da cultura. Então, ela se deu através da cultura e o meu interesse, né? Eu sou isso também acho que é importante falar, eu sou da periferia do Rio de Janeiro, eu sempre fui da Baixada, enfim, toda a minha infância foi na Baixada Fluminense, em Nilópolis, depois passei a minha adolescência entre Bom Sucesso e Ilha do Governador, né? E aí depois estudei na UERJ, frequentei muitos seminários na UFRJ, tanto no campus do Fundão, na Praia Vermelha, enfim. E depois de formada, eu me formei em pedagogia, fiz uma pós-graduação em literatura brasileira e cultura brasileira também. Depois de formada, enfim, comecei a minha jornada mais para o lado da Espanha. Mas o meu início de aproximação ao idioma foi com afeto e foi com a cultura através dessa amiga colombiana, né? Eu tinha 13 anos, ela tinha 29 anos na época, e não tinha, e isso também eu acho importante, né? Na época eu comecei a falar espanhol, eu nunca estudei oficialmente, né? Depois eu fui, claro, aprofundizando, mas eu comecei a falar e a entender o espanhol através de letras de música, fazendo traduções aos 13 anos de idade, né? Então, essa importância da cultura, né, para mim, ela foi fundamental. E na minha época, na periferia, né, no subúrbio do Rio de Janeiro, nós não tínhamos esse acesso
é, que o Instituto Cervantes, por exemplo, é, pretende fazer, né, e faz há muitos anos, mas a gente não tinha internet, enfim, não era comum hoje em dia. Então, hoje em dia, que eu voltei, né, para o Rio de Janeiro, estou trabalhando com cultura espanhola e hispana aqui, porque na Espanha eu trabalhava ao contrário, né, parecido com o Antônio, eu trabalhava com cultura brasileira e literatura brasileira na Espanha. Eu acho isso importantíssimo, né, esse trabalho do Instituto, porque ele aproxima de uma maneira pública, gratuita, de qualidade, ele organiza tudo isso que aos 13 anos poderia ter tido de uma maneira mais organizada, né? Eu acabei fazendo aos trancos e barrancos, né? Eu procurava as músicas por conta própria, eu procurava os poemas, a literatura, enfim. O Instituto Cervantes, ele dá essa porta, né, de acesso, e é o nosso intuito também, né? Eu acho que o mais importante é isso, é ter conteúdos gratuitos, de qualidade, mas que esses conteúdos cheguem às pessoas, né? Colocar mais cores também dentro do Instituto, colocar mais diversidade, colocar mais pluralidade, que as pessoas acessem esses conteúdos. Então, assim, a minha trajetória, né, junto à cultura espanhola e hispana, ela se deu desde o início em relação à cultura. Claro que não foi de uma maneira profissional, porque eu só tinha 13 anos, mas ela se deu dessa forma. Né? Depois eu fui morar em Madrid, trabalhei, enfim, com esse diálogo, né, que o diretor comentou, que o Antônio comentou, constantemente, né, o diálogo entre Brasil e Espanha, e esse intercâmbio cultural. Trabalhava com muitas instituições culturais, fundações, universidades, então eu estava sempre em contato com o Brasil, mesmo estando na Espanha, enfim, eu acho que esse trabalho sai de uma maneira muito natural, né, porque já está um pouco na nossa formação como pessoa também. Muito obrigada, Aline. E agora, Renata. Obrigada pela pergunta, Sandra. E ótimo de agora saber aquela pergunta que eu sempre queria te perguntar. Obrigada. Peço para a Sandra ainda ficar um pouquinho, porque eu também gostaria de comentar a resposta da Aline, que tem sido nossa companheira e nossa parceira desde o início. E pelas palavras dela, que eu tenho insistido aqui, em especial na UFRJ, e para o público de uma maneira geral, que a gente está tentando democratizar o acesso a essa cultura. É esse que é o nosso intuito, né? Então, as pessoas às vezes acham, é um Instituto Cervantes do Rio de Janeiro, parece uma coisa pomposa, mas não, a gente está tentando justamente, acho que a fala da Aline é maravilhosa, né? A incorporação dela, que eu acompanhei, tive com ela os primeiros momentos, né? Acho que talvez tenha sido uma das primeiras reuniões, né, que ela participou. E aí eu fico muito feliz, assim, muito feliz mesmo, emocionada com esse depoimento dela, e ela sempre marcando nas nossas reuniões essas questões da diversidade que a gente tem atendido, inclusive nesse último curso, acho que a gente, no plano desse curso, a gente conseguiu avançar mais, né? Tanto que a gente tem, né, como eu falei, a Paulina Fernandes será a próxima, a gente vai discutir o Mariátegui e a questão das raças na América Latina, como já discutimos, iniciamos esse ano com a Nélida Pinhon. Então, temos não só autores, né, homens, mas mulheres também, e o tema da diversidade também, que a Aline sempre marcadamente nas nossas reuniões nos lembra, e eu fico assim realmente muito emocionada, porque eu acho que é uma oportunidade, né? Nós temos uma história da nossa universidade, né? Até a professora Maria Lúcia Werneck, que foi a nossa decana do CCJE em outros tempos, conversando com ela numa entrevista para Versos, ela falou que realmente a abertura através das cotas para escolas públicas, né,
não só para as escolas públicas, mas as cotas que a gente tem, que até a Sandra participa, né, da comissão, deu uma outra página, um outro assim, eventos para a nossa universidade, e é excelente que a gente mostre que a gente, nós estamos aqui em parcerias irmanados para democratizar o acesso à cultura, né, a todos, a todas que queiram conhecer, como você assim, nos presenteou aqui com esse depoimento tão bonito. Né? Muito obrigada. Eu quero deixar aqui... Eu que agradeço. Registrada a competência, né? E essa mulher maravilhosa, gentil e sempre presente, né? Que é a Aline. E também lembrar que... Vocês vão que me fazer lembrou... emocionar aqui. Obrigada, vocês também são ótimos, super profissionais. Né? Em relação à diversidade, o que me levou até a biblioteca do Instituto Cervantes é que uma das temáticas, né, que é do meu interesse de estudo, são as missões jesuíticas e a cultura guarani. E eu tinha dificuldade de encontrar conteúdos sobre isso. E Renata me falou, gente, vamos comigo lá no Cervantes, porque a biblioteca lá... Aí eu há pouco comentei com Maura, né, que eu comecei a frequentar o Cervantes pela biblioteca e fiquei encantada, porque assim, o conteúdo de Guarani e da parte, né, das missões, tem muita coisa. E fantástico. A biblioteca. Eu realmente, falando em emoção, fico emocionada. A biblioteca, como o próprio diretor comentou, né, ela é uma grande referência. E eu acho que além de ser um patrimônio também, né, ele é um legado do Instituto Cervantes e da própria cidade, né, um legado para a cidade. É um acervo. Que eu acho que não tem nem como a gente quantificar, né? Claro que existem técnicas para quantificar, mas é um valor, enfim, que não tem como a gente colocar numa cifra, né? O que a gente sempre diz, tudo está em los libros, e realmente é verdade, né? A gente tem o acesso à cultura, o acesso ao vocabulário, o acesso a outros mundos, outros contextos, outras possibilidades, a gente pode ter abrindo um livro, né? A gente não precisa ter conexão à internet, a gente precisa, enfim, a gente tem uma das bibliotecas mais impressionantes, né, do país. E realmente, o que vocês comentaram, né, sobre o acesso um pouco mais plural, e a professora Renata até falou que eu sempre lembro isso, mas eu acho que mais do que lembrar, como a equipe é tão consciente, né, eu acho que eu não lembro, eu acho que é um diálogo realmente, porque vocês também sempre já trazem, né, essas pautas e também essas propostas. E são as linhas também de trabalho, né, da própria instituição. Mas, enfim, se vocês quiserem, eu posso falar um pouco mais sobre as linhas, também não quero atropelar a programação. Não, pode falar sim, porque depois vai ser o Mauro e a gente vai encerrar e abrir para o público. E também conta, Aline, que não é só a nossa ação de extensão, não. Eu também já participei, você apresentando, né, filme, né? Enfim, exatamente. Aí é com você. Pois é. É que o Departamento de Cultura, né, na instituição, como também o diretor comentou, nós somos mais de 80 centros pelo mundo. Então, esse departamento ele também é bem complexo e muito, claro que cada centro vai dar sua personalidade, né? Nós temos umas linhas gerais de trabalho, mas cada cidade, cada centro dá a sua própria personalidade local. Então, essa vontade e esse intuito, esse objetivo e essa missão da instituição de trabalhar conteúdos espanhóis e hispanos, né? Ela é uma linha geral que todos trabalhamos, mas principalmente esse intercâmbio cultural, né, que não fique só numa programação estática, esse diálogo com as instituições,
que nós temos, ele também é importantíssimo para o Instituto Cervantes, com instituições de referência, né, como a UFRJ, manter esse diálogo, que não sejam atividades pontuais, que caiam no esquecimento, enfim, que haja um compromisso realmente, né, com esse trabalho, grandes museus, coletivos, centros culturais. Nós temos também, outra coisa também muito importante, né, são os trabalhos que o nosso diretor também sempre relembra, são os trabalhos com as ONGs, né, locais. A gente já fez trabalhos, né, no centro com uma ONG no Complexo da Maré. A ideia é que se mantenha também esse trabalho. Claro que agora todas as atividades culturais do nosso centro, incluindo essa, né, algumas precisaram ser paralisadas, mas outras foram totalmente transpostas para o online. Então, a gente continua com as atividades culturais bastante ativas, mas todas estão, por enquanto, virtualmente, né? A gente tem atividades multidisciplinares. Para esse ano, em concreto, né, nós começamos com uma atividade muito importante em relação ao 30º aniversário, né, da instituição, que é o Diálogo Cultural Brasil-Espanha. Esse projeto é um projeto lindíssimo, multidisciplinar, né, em conjunto, claro, está o Instituto Cervantes, em conjunto também com o Projeto Portinari, com os Museus Castro Maia e com a Associação Céu de Capricórnio, né, um projeto que conta com apoio do governo também, federal do Brasil, e ele é um projeto que engloba, claro que o carro-chefe, né, o grande protagonista, é o livro que nós apresentamos virtualmente. Eu agradeço até a Juliana, que eu vi que ela estava passando aí o site para as pessoas que quiserem acessar o projeto, né, Diálogo Cultural. O grande carro-chefe foi a apresentação desse livro de arte com desenhos, né, a lápis de cor de Cândido Portinari, inspirados nas obras de Dom Quixote e que acompanham também poemas de Carlos Drummond de Andrade. Então, assim, é uma obra de arte. Esses poemas foram traduzidos pelo nosso diretor, né, ao espanhol. Então, é um livro bilíngue que foi publicado este ano. Esse livro, ele pode ser adquirido ou com pré-venda, né, quem quiser adquirir, mas também instituições culturais que queiram recebê-lo como doação. Então, nesse site que a gente estava passando por aí, as pessoas podem entrar, fazer, enfim, uma inscrição para poder receber esse livro. E acompanhando, né, esse projeto, nós pretendemos fazer uma série de atividades, conferências com grandes referentes nas obras desses artistas, né? O livro se chama Dom Quixote, visto pelos artistas brasileiros Portinari e Drummond. Então, as conferências vão ser ao redor, né, da vida e obra desses grandes artistas. Ele acompanha também, isso também é algo inédito, né, uma reedição, mas que, na verdade, inclui várias coisas inéditas, como a tradução dos poemas e também peças musicais do compositor brasileiro Norberto Macedo. E as pessoas têm como acessar essas músicas através de um QR Code, né? Através de tecnologia, as pessoas acessam essas músicas e podem escutar. Então, nós temos uma série de atividades, né, paralelas a esse projeto. Nós temos as conferências, vamos ter as conferências, na verdade. Vamos ter também, se tudo correr bem, e eu acredito que sim, e todos estiverem vacinados, em segurança, no ano que vem, uma grande exposição, né, com as obras também de Portinari, tanto no Instituto Cervantes quanto nos Museus Castro Maia, na Chácara do Céu, ali em Santa Teresa. Então, esse é o grande, claro que nós temos vários outros projetos, né, mas esse é o grande projeto para o 30º aniversário do Instituto atualmente, né. Bom, atividades culturais no Instituto, eu como brasileira, né, e tendo sido estudante de universidade pública, escola pública, minha vida inteira no Rio,
eu recomendo que as pessoas tirem proveito no bom sentido, né? Porque nós temos muitas atividades assim, de altíssima qualidade. Né? Todas as, por exemplo, nós temos ciclos de cinema, temos festivais de cinema, temos exposições de arte, como eu já comentei, conferências como as da UFRJ, conferências como essas do Projeto Portinari, nós temos, enfim, teatro, dança, shows. Todas essas atividades, elas são previamente elaboradas, pensadas de uma maneira muito técnica, mas também com muito carinho, pelos departamentos de Cultura de Madrid. Né? Todos esses departamentos, enfim, programam atividades para o ano inteiro, e quando chegam os gestores culturais de cada centro, a gente dá, além de dar a personalidade da cidade, né, através de parcerias, diálogo direto, né, com enfim, gestores locais também e profissionais de cultura locais, a gente também propõe outras atividades que nascem dos próprios centros. Né? E grande parte desses eventos são de acesso gratuito, né, para o público. Estão, claro, financiadas pelo Instituto, pelos parceiros, enfim, mas para o público é de acesso gratuito. Então, eu convido assim, a todos aqui, realmente aproveitem essa programação, né? Quem me dera, aos 13 anos, ter tido esse acesso, né, tão organizado, enfim. Mas eu acho que tudo tem seu momento. Como o Antônio também disse, hoje em dia eu estou como gestora, né, cultural aqui do Instituto. Trabalhei também durante muitos anos na Espanha, levando a cultura brasileira. Mas eu acredito que, também não gosto de romantizar as dificuldades, né? Se a gente tem instituições e acesso e possibilidades e oportunidades, vamos aproveitar esses conteúdos, né? E a importância de trabalhar com as instituições parceiras, isso também é algo fundamental para o Instituto Cervantes. Muito obrigada, Aline. Sandra, tem mais alguma questão? Que a gente... Não, muito obrigada, Aline. Agora a gente agora a gente pede a Aline e Sandra para saírem um pouquinho, aí o Maura e o Ricardo entrarem para a gente poder terminar esse último bloco e podermos abrir para o público, né? Então, agora eu deixo aqui a palavra com o Ricardo Marinho para conversar um pouquinho com o Antônio Mauro. Boa tarde, quase início de boa noite. Bom estar com todos aqui, meus amigos, minhas amigas. Maura, acabei de ouvir a Aline, né, comentando sobre o Norberto Macedo ter entrado na história, né? Que passei para você ouvir, né? A época, faz tempo isso, né? Para você ouvir uma das cantigas, depois acabou botando todas, que é uma maravilha, né? E a gente está brincando, né? Dizendo que era um complexo de artista, né? Cervantes, Drummond, Portinari e Norberto. Quer dizer, então, era um conjunto, né? Um conjunto complexo musical. Mas a minha questão para você tem a ver exatamente com a personagem, né? Que eu acho que é fantástico esse encontro de artistas para fazer essa homenagem, né? E ao mesmo tempo projetar, né, a figura de Quixote, né? Esse personagem extraordinário, o Cervantes, né? Claro que a gente não vai falar aqui sobre a variância da personagem em cada um dos seus respectivos artistas aqui convocados, mas a minha questão para você tem a ver com o Gilberto, né? Nosso querido Gilberto Freire. Gilberto Freire, num dado momento, fez uma dupla homenagem bastante complexa, e é sobre ela que eu gostaria que você tecesse comentários. Usando a personagem de Cervantes, ele fez questão de falar
não vou chamar de mestre dele, mas vou dizer que foi um dos mestres dele aqui no Brasil, Oliveira Lima, a qual ele chamava de Quixote Gordo. Né? O que em si, só isso em si já é motivo de muita risada, você já começou a rir, né? Mas é ao mesmo tempo fantástico, extraordinário, né? Essa riqueza com a qual o Gilberto se fazia, né, valer dessa grande cultura. E ao nominar o Oliveira, né, de Gilberto, do Quixote Gordo, né, ele deixou, né, essa grande figura da diplomacia brasileira, um gigante, né, que, aliás, você mencionou ainda há pouco aqui sobre o seu início, né, seu início, bem próximo do trabalho diplomático. Né, então, paro por aqui para você tecer as considerações que você achar cabíveis, né, a respeito dessa denominação generosa e, ao mesmo tempo, fantástica que Gilberto criou ao juntar Oliveira, Quixote e Cervantes. O áudio está fechado, Maura. O áudio está fechado. Agora se me ouve tudo bom. Obrigado, Ricardo. Obrigado a todos vocês. Eu acho que é muito interessante esse jogo de palavras, esse jogo de imagens, mais que de palavras, do Gilberto Freire. Quando ele califica Oliveira como um Quixote Gordo, ele está sumando os dois grandes personagens do romance, não é? Sancho Panza e Don Quixote. Você não pode imaginar um Sancho Panza magro, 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 comendo linguiça, né? E você não pode imaginar um Don Quixote que está brigando contra os molinos de vento e não comendo mais que pão e água e ficando em oração quase meditativa na sua Dulcinea do Toboso, e gordo e grande, né? E quer dizer que é uma imagem que acho que depois vai ser repetida. Eu lembro que tinha depois esse grupo de cômicos que eram o magro e o gordo e o magro, não sei se também teve aqui no Brasil, né? Então, quer dizer, essa combinação de a magreza junto com o ascetismo e vamos dizer, o idealismo, e a gordura com a ligação à terra e a ligação aos alimentos e às coisas da terra, isso é uma coisa que forma parte do imaginário humano, realmente, não uma invenção de Cervantes. Mas eu queria dizer que sim, que realmente, eu vou lembrar uma frase que dizia Miguel de Unamuno. Quando perguntaram sobre Don Quixote, ele falou, olha aí, Cervantes não é o criador de Don Quixote, é Don Quixote o criador de Cervantes, porque o personagem é tão grande, sabe, tão universal, e realmente criou tales laços de união em todos os países. Você vai à Rússia e tem um Quixote russo. Você vai à Alemanha e tem um Quixote do idealismo alemão. Você vai à França, e tem um Quixote, tanto na pintura de Daumier, ou também nas aventuras do próprio Diderot, que aparece não diretamente Don Quixote. Você vem a Brasil e, como uma vez me apresentou uma professora da universidade, realmente as relações, por exemplo, as citações que tem Machado de Assis de Don Quixote são inumeráveis. Às vezes diretamente como Cervantes, outras vezes como Quixote, outras vezes simplesmente como alusões aos molinos de vento, ao não sei o quê, ao Yelmo de Mambrino. E Machado, que conhecia muito bem esse livro, joga com o livro um grande simbolismo permanente. Então, está você frente a um livro que é universal. O que fizeram Portinari, Drummond e Macedo, realmente me pareció maravilloso. Y cuando comencé este proyecto, justamente con un empresario español y con Abela de Alencar, que es la directora de los museos Castro Maya, y después con João Cândido Portinari, hijo do pintor, nos comenzamos a imaginar realmente cómo podría ser una gran perspectiva de arte brasileira, más arte amplia brasileira, a pintura, a poesía y a música,
a música popular, o violão, e que essa projeção tivesse a grande imagem simbólica de Dom Quixote. Aí estávamos em Manaus. Realmente, por isso, e também acho muito importante uma coisa, que esse livro tenha justamente as três artes, que não seja um livro estritamente literário, nem um livro pictórico, nem um livro musical, que todas as expressões humanas apareçam, porque estão todos no mesmo nível de qualidade e de altura, né? Então, você pode ver um desenho, de, porque a suite Don Quixote de Norberto Macedo vai numerada, igual que vão numerados os poemas de Drummond, e vão numerados os desenhos de Portinari. Você pode pegar um desenho de Portinari, escutar a música, ver a relação entre a plástica e a música, e depois escutar a musicalidade das palavras de Drummond, que realmente não são poemas explicativos, são poemas musicais, quase ideográficos às vezes. São poemas de sentimento, que realmente aí junta as três artes. Eu gostei tanto da ideia que nós começamos a trabalhar faz 3 anos nesse projeto, hoje já viu a luz, e eu estou muito satisfeito. Quer dizer, para mim é um dos logros que eu consegui nestes 3 anos, 4 anos de trabalho no Rio de Janeiro, é fazer o que eu falava ao começo, quer dizer, criar espaços de diálogo. E esse é um diálogo perfeito, né? Mas Don Quixote é mais que brasileiro, mais que espanhol, mais que russo, mais que alemão, mais que francês. Don Quixote é universal. É isso aí, meu amigo. Quixote é tudo isso e muito mais. Obrigado. Obrigado a você pela pergunta. Obrigada, né, aqui pela participação. Assim, antes assim, de chamar todo mundo, a última coisa que eu gostaria de só colocar e frisar é que, por conta dessa nossa proximidade, né, a UFRJ acabou fazendo um convênio, né, com o Instituto Cervantes do Rio de Janeiro. Aí a gente gostaria só de encerrar aqui essa primeira rodada com Maura falando um pouquinho sobre isso, e aí a gente chama todo mundo para abrir para a plateia, se quiser perguntar. Muito obrigado, Renata, pela pergunta, porque realmente é importante saber também que quando a gente começou com esse projeto com a URFJ, você lembra que apareceu você e o Ricardo lá no meu escritório, aqui em Botafogo, e começamos a falar como dar forma a isso, e começamos aqui as conversas depois que tinha esse programa de guitarra cervantina, não? Violão cervantino, e vocês faziam uma preparação, falamos de Solimnés da Cruz, de muita gente que realmente interessante. Nós não pensávamos, então, Renata, nem você, nem eu, nem Ricardo, que aquilo ia se concretizar em um grande projeto que começamos de novo, que aquilo ia desembocar em um acordo entre a URFJ e os Cervantes. Dizer, vocês foram pioneiros, eu também não sabia que tudo isso ia desenvolver nesse caminho. Mas, para mim, faz que 2 meses que nós firmamos o nome do Instituto Cervantes e a reitora da URFJ, nós firmamos um acordo convênio em Espanha, que seria o término, e acordo no Brasil, né? Que seria o término que distante, porque convênio no Brasil não tem o mesmo significado que na Espanha. Mas acordo seria o mesmo significado que o convênio na Espanha. Não significa intercâmbio de dinheiro nem de verbas, sino simplesmente de conhecimentos. Então, eu vou ler, por exemplo, porque aí tem pessoas que falam deste acordo, mas não conhecem os términos. Por exemplo, o primeiro término, se vocês me permitem dizer, deste acordo é promover visitas e intercâmbios informais de pesquisadores e gestores em áreas específicas do ensino, cultura, pesquisa e extensão. Quer dizer, este primeiro capítulo realmente nos permite que nós, como Cervantes, vamos a ser intermediários, volto de novo a palavra que eu gosto tanto, ponte cultural entre a URFJ e a Espanha. Poderemos comunicar e tentaremos intercambiar e fazer esse tipo de comunicação entre instituições espanholas e instituições e a URFJ, neste caso.
Segundo punto, organizar en conjunto congresos, simposios y otros encuentros científicos y culturales sobre temas de interés común. De alguna forma, esto aquí comenzamos con esta... con este proyecto do brasileiro, entre outros hispanos, mas isto significa que nós poderemos trabalhar em seminários mais complicados, ou mais extensos, mais complexos, junto com a UFG, Universidade Federal do Rio de Janeiro, justamente para organizar encontros entre professores e especialistas espanhóis. Trocar informações e material acadêmico, quer dizer, a básico, né? Nós temos uma grande biblioteca, já falou a Aline, eu também falei da biblioteca, do acervo cultural, isso vai ficar já a partir de agora à disposição de qualquer estudante da UFRJ. Isso é uma biblioteca que é importante dizer a eles, que eles têm esse importante acervo nas mãos, como eles têm o acervo da biblioteca da UFRJ, também vai ter o acervo da biblioteca Cervantes. Explorar as possibilidades de desenvolver em conjunto programas de pesquisa e cooperação. Isto aqui é básico na universidade e nós queremos nos sumar a esse trabalho de pesquisa e de cooperação. Considerar qualquer outro tipo de programa colaborativo de ambas as partes concordem. Isso aí é uma cláusula aberta para projetos multidisciplinares que podem surgir. E depois já uma eventual cessão mútua de espaços físicos e virtuais, que de alguma forma é uma coisa que já estava feita em prática, quer dizer, nossa casa, vossa casa, e como falou Mauri Fernandes, vice-reitor de Assuntos Internacionais da UFRJ, a nossa casa da UFRJ também é a casa dos Cervantes. É isso, realmente, é isso. Não tem nenhum tipo de coisa agressiva no sentido, nem de outro tipo, não tem nada mais allá que um grande projeto de colaboração, de encontro e de amizade. E de colaboração e ajuda muito, como são os amigos. Né? Aqui pela... Oi, deixa eu ver. Agora dá para... Agora dá, sim. É, muito obrigada, né, pela essa primeira parte aqui da nossa conversa. Acho que foi muito emocionante para todos nós. E quero registrar aqui, gente, que essa conversa com Maura, minha primeira do Ricardo, eu pensei que ia durar 30 minutos, durou quase 4 horas, ainda com a visita da biblioteca e com um papo assim, muito inexplicável pelas palavras, de muita assim, colaboração mesmo, né? Foi um encontro muito... muito interessante, e quem proporcionou, né, também, né, que eu frequento a biblioteca, né, e aí foi através do Carlos que a gente foi se aproximando, né, com essa ideia de estarmos aqui todos juntos, né, e aí acabou esse grande acordo, né, entre a UFRJ e o Instituto Cervantes do Rio de Janeiro. Muito obrigada mesmo. Aí eu chamo agora todo mundo para ver o que a gente tem aqui dos comentários, das contribuições que a gente possa... que aí a gente ainda possa contar com Maura e com a Aline para poder esclarecer, né? Nós temos aqui uma primeira... As contribuições da cooperação com o Instituto serão expandidas para outros cursos da universidade, como de História e de Relações Internacionais, que estudam a história e a política dos países? Bom, eu acho que sim, não é? Assim, se eu respondo, devo responder? Ou... Sim, realmente, Carolina, obrigado pela sua pergunta. Realmente, nós não temos um programa específico que você fala, mas... realmente podemos perfeitamente estar dentro do acordo entre a universidade e o instituto, esse tipo de cooperação, evidente, não somente com o Departamento de Humanidades, com o de História e Relações Internacionais, com a história política dos países, incluso a relação entre os dois países em diferentes momentos históricos. Quer dizer, não, nós estamos a favor justamente de todo tipo de, tanto de pesquisa como de projetos de seminários que podamos iniciar a partir dessas ideias.
Bom, obrigada. Eu estou vendo aqui algumas outras perguntas. Juliana e Marja, vão colocar ou eu posso aqui ler? É isso mesmo, que essa pergunta da Divina, que é a nossa extensionista, né, que já vai estar falando sobre a Paulina. Ah, né? Que bom. Aí ela tem ela faz essa menção e depois faz uma pergunta, né, que ela coloca assim: Antônio Maura, podemos dizer que a literatura brasileira se aproximou bastante da população hispânica, é uma afirmação. Você foi tradutor das obras como Casa Grande Senzala, do maravilhoso Gilberto Freire. Aí ela tem uma pergunta: mas como você enxerga essa aproximação cultural nos dias de hoje? Bom, eu não sei, faz, por exemplo, uma semana, mais ou menos, não? Renata me lembrou, acho que foi outro dia, né? Eu tive que dar uma pequena comunicação à ABL, à Academia Brasileira de Letras, que eles me pediram qual é a repercussão, como foi vamos dizer, a repercussão da literatura brasileira lá na Espanha, né? E fiz um pequeno percurso sobre essa história, que foi uma história que começou há faz mais de um século com o romancista Juan Valera e acabou nossos dias de hoje, né? Quer dizer, realmente é uma, não tem sido fácil realmente essa comunicação entre as duas culturas. Talvez porque por meio entre Brasil e Espanha estava Portugal. E de alguma forma a relação de vizinhança entre Portugal e Espanha não foi tão bem conhecida nem a literatura portuguesa na Espanha, nem a literatura espanhola no Portugal. Mas isso foi um pouco uma situação muito peculiar que eu também analisei e que de alguma forma atuou sobre a imagem do Brasil, que falava português e que era como uma grande sombra de Portugal. Não é verdade, mas é assim. Por exemplo, um grande experto em literatura portuguesa, que foi Miguel de Unamuno, não sabia nada da literatura brasileira. Para ele era um grande arcano a literatura brasileira. Mas já contava nessa declaração, que não vou repetir, porque era quase meia hora, realmente os passos que se deram pouco a pouco, não é? No conhecimento do Brasil por parte dos espanhóis. E agora, realmente, quer dizer, estamos em um momento totalmente diferente. A Espanha conhece relativamente bem o Brasil, como o Brasil conhece relativamente bem a Espanha, estou falando em linhas gerais, não é? A música brasileira é conhecida e já teve muitos festivais de música, sobretudo a bossa nova. Também a música negra brasileira é muito conhecida pelos ritmos e pelo sentimento. E acho também, por exemplo, que a literatura brasileira é traduzida, não em sua totalidade, mas bastante na língua espanhola e relativamente conhecida para alguns expertos, não tão conhecida como deveria, mas sim tem essa opção. Quer dizer, bom, passamos uma época de dificuldade no sentido de incomunicação e agora podemos falar que há uma comunicação mais ou menos aberta, né? Ainda não é tão conhecido o Brasil na Espanha como deveria e também não é tão conhecida a Espanha como deveria no Brasil. Mas nossa labor lá no Cervantes é justamente isso, comunicar o uno e outro, né? Criar esses dois polos, fazer uma comunicação entre os dois. Não sei se respondi a essa pergunta. Tá ótimo. Agora tem mais alguma pergunta? Eu só vi algumas considerações aqui, como... Ah, é isso que eu ia colocar, da Milena, que também é nossa extensionista, também já esteve, né, com a gente. A Aline foi uma da, né, e o Mauro também, mas eu lembro que a Aline foi uma das primeiras que elogiou nossos alunos, né, que sempre participam também, né? São maravilhosos, maravilhosos e ativíssimos. Que bom, que bom. Vai ser muito bem-vinda, Milena, e todos, né, que quiserem participar das atividades. Aí temos aí também um comentário, que é, né, da Flávia Brandão, como ex-aluna da UFRJ, né, também. E tem um comentário ainda no início, que uma jovem estava assistindo de Madrid.
né, falou também, né, a Betânia. Né? Betânia, querida, professora. Professora brasileira na Espanha, professora universitária e é cria da UFRJ. É uma amiga querida. E também as nossas amigas, assim, para vocês também conhecerem, Mauro e Aline, que a gente tem junto, é a outra Aline, que é a Aline, na verdade são três Alines aqui, mas a outra Aline que é da, lá da Aline, querida, que nossa amiga que eu conheci no canal da Mônica de Boll, e também temos aqui a gerência de educação, gerência de desenvolvimento e educação permanente, que é também a Aline e a Paula, que são as coordenadoras. Essa gerência aqui, para vocês conhecerem, é ligada à Prefeitura do Rio de Janeiro, mas quem solicitou foram os funcionários, as funcionárias, porque o nosso Sistema Único de Assistência Social prevê uma capacitação. Então, assim como a gente oferece o curso para vocês, a gente oferece o curso para eles também, e a Aline especial, que é a Aline Souto, eles vão estar com a gente na sexta-feira, dia 16. Ela tem um doutorado justamente sobre assistência, né, em alguns dos países hispanohablantes. É um trabalho bastante interessante. E ela está fazendo o pós-doutorado sobre o Mariátegui e a questão da assistência social. E brevemente estaremos aí. Um jovem também orientando meu, que está aí agora... está aqui na UF, mas começou os trabalhos na UFRJ, sobre o Mariátegui, que é o Matheus, tá? Em breve também espero estar apresentando eles aí para vocês. Né? Eu acho que temos mais alguns comentários. Bom, eu acho que é isso, né? A gente aproveita para convidar a todos, né, para todas as quintas-feiras, a gente tem fechado até novembro, né, os temas, né, eu sei que eu estou devendo alguns resumos já para a Aline, mas eu vou entregar, mas os resumos que já estão prontos para divulgação, agora o próximo está lindo, o cartaz, entre no site do Instituto Cervantes, eu não sei se a Marja ou Juliana conseguem o link onde já está o cartaz da Paulina, e a gente vai discutir agora, abrir, né, um bate-papo das 18h30 às 20h, na última quinta-feira do mês de julho, pela plataforma Zoom. Quem quiser se inscrever tem o e-mail do Alejandro, quem desejar certificados para atividades culturais, né? O Instituto, é só pedir também no e-mail, e aí fica aberto, como já se falou aqui, atividade gratuita, e é a nossa ação de extensão junto com o Instituto Cervantes. Aí eu passaria a palavra, assim, eu vou passar primeiro para a Mariana, depois para a Sandra, para a Aline, por último para o Maura, para as considerações finais, né, nossas aqui. Então, Mariana, que é a nossa representante aqui dos extensionistas e das extensionistas da UFRJ. Gostaria de agradecer mesmo. Eu entrei agora no projeto de extensão com a Renata. Eu comecei, o meu projeto vai ser sobre o Ortega y Gasset, já fazendo uma prévia sobre Espanha invertebrada. Então, ainda estou terminando de ler, mas é super interessante e eu vou levar em conta tudo que vocês falaram aqui nessa palestra, que foi incrível e gostaria de agradecer imensamente. Assim, muito obrigada. Sandra? Olha, Eu sou uma pessoa muito emotiva, né? E foi assim, com grande felicidade que, como eu já disse antes, estamos há algum tempo já
trabalhando, colaborando, estudando, né, vendo todo o nosso projeto e a questão do, como o Antônio falou, do acordo de cooperação, né, o convênio entre a UFRJ e o Instituto. E foi ótimo, assim, conhecer um pouco mais. Parece que no dia a dia, no cotidiano que a gente leva, a gente esquece, né, de perguntar às pessoas como foi, como é, qual é a sua trajetória. A gente vai tocando a vida e esse momento foi muito especial. Então, de saber mais sobre a trajetória da Aline, né, profissional e pessoal, e do Maura também. E, claro, sobre o Instituto Cervantes. Então, muito obrigada, eu agradeço aqui em nome, né, que me toca da UFRJ, agradeço aos colegas todos aqui que estão presentes, a Aline, Maura, Mariana, né, e as meninas todas extensionistas, e ao Ricardo e Renata. Então, boa noite, espero que logo a pandemia seja uma lembrança, né, e um objeto de pesquisa para a gente, que a gente não precisa estar vivendo, né, para falar sobre ela. E aí, muito obrigada mesmo. Boa noite para todos e todas, e que fiquem bem. Obrigada, Sandra. Agora, Aline. Bom, eu só queria realmente agradecer, né, pela oportunidade, pelo espaço, pelo profissionalismo de sempre, né, dessa equipe da UFRJ, pelo carinho também, porque isso acho que é muito importante, né, como o Paulo Freire sempre nos lembra, o afeto, ele é muito importante na aprendizagem, nas relações, e convidar a todos, né, espero que possamos recebê-los o quanto antes dentro do espaço presencial do Instituto, mas enquanto isso nós estamos muito ativos online, em atividades ao vivo, né? Então convido a todos a participarem e agradecer à Universidade Pública, né? E queria fazer, deixar essa declaração realmente de amor, enfim, à Universidade Pública, às instituições públicas, o como é importante, né, a gente manter esse diálogo e esses trabalhos. Agradecer também enfim, as perguntas que foram feitas, a atenção que foi dada também aqui no espaço, num evento tão importante para a universidade, e lembrar também, né, porque a gente está falando para estudantes, né, dessas universidades públicas, que, enfim, eu fiz uma trajetória muito grande, né, 25 anos aqui no Rio de Janeiro, uma trajetória grande também em Madrid, de 10 anos, fiz um concurso público lá para voltar para a minha cidade, mas quem me vertebra é a universidade pública e a escola pública, né? E ela foi feita no Rio de Janeiro, na periferia, nos subúrbios, e é muito importante a gente manter essas instituições, né? Então, queria agradecer ao Instituto Cervantes também pelo espaço, pela oportunidade, e à Universidade Federal do Rio de Janeiro. Obrigada. Obrigada, Aline. Eu não posso deixar de sublinhar os 100 anos do Paulo Freire, que muito a Aline lembrou do Paulo Freire. A gente não pode deixar aqui de registrar, né? A Aline foi aluna do curso de pedagogia. A gente não se encontrou lá, mas eu cheguei a ser professora substituta lá. Na UERJ, né? Também uma querida casa, a UERJ, e muito obrigada por falar assim. Você quer falar algumas palavras dos 100 anos do Paulo Freire? Ou está satisfeito? Não, também não quero tomar o tempo dos colegas, mas, claro, Paulo Freire é importantíssimo, né? E também eu tive a oportunidade, inclusive trabalhando com literatura brasileira na Espanha, né? Enfim, não ia falar, mas acabo falando, mas vai ser bem breve. Eu tive a oportunidade, ganhar um prêmio em Buenos Aires pelo trabalho que nós fazíamos lá, e fui visitar uma biblioteca popular, né, chamava Madre Teresa de Calcutá, uma biblioteca popular em Buenos Aires, na periferia de Buenos Aires. E é incrível o acervo e a importância de Paulo Freire
fora do Brasil também, né? Não só dentro do Brasil, mas toda a faculdade, por exemplo, de pedagogia, enfim, e de biblioteconomia também, enfim, de todos os professores que estavam colaborando com essa biblioteca, utilizavam em bibliografia obras de Paulo Freire, né? Então é muito importante também, não só dentro, né, mas fora do Brasil. Obrigada. Agora, então, Maura. Obrigado, desculpe. Não, simplesmente vou me sumar ao agradecimento de todo mundo, né? Acho que foi uma live muito interessante, nós compartilhamos muitas ideias, convivemos juntos nesta hora, hora e meia de conversas, né? Foi muito gratificante para mim, tanto as perguntas como as respostas de uns e de outros. Nós nos dimos mais a conhecer, né? Agora teríamos que fazer no Cervantes um historial de vocês, dos parceiros da UFRJ. Temos que ser os homenagens, digamos, e vamos tentar fazer ali, temos que preparar isso, não sei se virtual ou presencialmente. Aí vocês vão contar sua história com a cultura panhispânica, nós vamos a debatir, nós vamos perguntar o seu interesse, vamos encontrar isso, porque realmente... estamos na sua casa, não é? Mas eu quero convidar a nossa casa dos Cervantes para vocês estar também juntos. Vamos continuar juntos, que é o mais importante. Obrigado por isso. Nada, sim, né? Eu posso falar por mim, pela Sandra, que, né? Nós iremos com prazer. Eu gostaria de agradecer muito, porque a gente faz, como Maura falou, é um acordo. Então, são esforços assim, nossos que a gente faz para poder dar tudo certo, independente de todas as... o contexto pandêmico, a gente deu um jeito, né? A gente conversando com a Aline, com a Maura, com a Sandra, enfim, e tocamos. E agradeço, eu acho que foi um encontro muito feliz, de amigos, acima de tudo, né? Porque nem sempre a gente... consegue assim, ter um prazer imenso, mas eu acho que aqui a gente conseguiu, né, com todas as. Inclusive unidos com as dificuldades. Agradeço, então, imensamente a Aline, o Maura, a parceria da Sandra e do Ricardo, sempre excepcionais, né, e as nossas queridíssimas, né, eu digo queridíssimas porque aqui nós temos só as moças, mas tem os rapazes também, mas, enfim. Os alunos e alunas da UFRJ, aqui representado pela Mariana. E eu gostaria também, eu não posso deixar de registrar, o agradecimento à PR5, que é a nossa pró-reitoria de extensão, né, que eu e a Sandra fazemos parte da Câmara de Extensão do CCJE, que é o nosso Centro de Ciências Econômicas e Jurídicas, né? E, então, agradeço muito a parceria, em especial, gente, eu agradeço os técnicos administrativos na área da educação. Eu não vou poder falar o nome de todos, mas sempre são maravilhosos. Maravilhosos mesmo, sem palavras. E me chamaram, enfim, para um painel que eu estava antes, daqui uma mesa principal para conversar a questão das cidades, né? Enfim, e até foi falado de Barcelona, uma professora falou, depois tem outras conversas para a gente ter um pouco sobre isso. Mas, enfim, acho essa parceria maravilhosa, está aberto aos estudantes que quiserem estar com a gente, ao público em geral também está aberto, e convido a todos para permanecerem, né, acompanhando o Festival do Conhecimento. Daqui a pouco, às 8 horas, está aberto ao público, né, o show da Margarete Menezes, para quem desejar, né? Vai ser maravilhoso. Na segunda já foi o Pretinho da Serrinha, foi maravilhoso também, né? Então, hoje tem a Margarete Menezes, sexta-feira tem a Tereza Cristina, que vai fechar também, sempre às 8 horas, além das nossas programações. Amanhã a gente tem um painel que eu não vou estar presentemente, mas ajudei a preparar, que é uma outra extensão, que é Vidas Públicas, e a questão das crianças refugiadas nas escolas do Estado,
né, aqui do Rio de Janeiro, então tem também as nossas alunas também vão apresentar, a professora Flávia das Relações Internacionais, quem falou das Relações Internacionais, nós estamos presentes, e também o Instituto, né, de Planejamento Urbano e Regional, e na sexta-feira a gente vai ter uma outra live como essa aqui, né, que é uma live também de amigos, né, de várias gerações, inclusive algumas, Aline, que se formaram lá na UERJ, foram minhas alunas na UERJ em Pedagogia, e que vão falar um pouquinho para a gente, e vamos ter a Aline Souto Maior, que é a nossa colega da assistência também, lá da Prefeitura do Rio, e a gente vai falar sobre a frente de combate à Covid, do ponto de vista da educação, da saúde e da assistência social. Né? Então, vai ser às 11h30, eu vou botar os links nas nossas, vou passar para vocês, passo para vocês também, Aline e Maura, se quiserem assistir, aí elas vão contar um pouco como é que é esse combate que está, né, diário, né, e a gente tem acompanhado, como eu falei, na ação de extensão junto à assistência social e na ação de extensão de vidas públicas e a questão dos espaços educativos, né? É isso, muito obrigada a todos. Ah, obrigada Juliana, Salles e a Marja Lopes, que estão no apoio técnico também, nossas alunas da gestão pública, que estão aprendendo, né, como, enfim, o cotidiano, que é esse cotidiano da UFRJ. Muito obrigada mesmo, queridos amigos. Estou, assim, como a Nélida falou para a gente, estou emocionadíssima, estou, dessa vez, estou mesmo, né? E muito obrigada mesmo. Então, podemos encerrar.